Não, pra segurar pressionado. Bate embaixo, bate embaixo. Larga a canelada nele. Isso, vamos, vamos. Joelho! Joelho. Tá muito solto? Canelada, Petrucco. Vamos. Isso. Isso. Trabalha, trabalha. Vai. Bate nas pernas. Vamos lá, sequência. 2 embaixo. Vamos lá, Eder. 2 embaixo. Bate embaixo. Sai. Eu vi a hora que Ei, quando ele der um passo para atacar, dá um passo para trás e volta batendo. Aê! Boa! Isso! Vai lá, continua! Ajoelho! Petrucco, usa o joelho! Tirando tudo longe. É? Eu tô filmando. Sangrando é 10 pontos para nós. Isso! Vai! Bate, bate! Isso! Boa! Isso! Começa a largar o chute, Petrucco. Tá sangrando, não vi? Cruzado, cruzado não. Vai, cruza, cruza! Vamos. Agora, vai! Pô, virou de costa. Gancho, gancho! Quando ele se abaixar, dá um gancho. Boa! Vai! Isso! No gancho! Tá quase no fim. Respira. Tá quase no fim. Vai lá, fecha a guarda e cai pra dentro, filhão. Vamos lá. Vai, bate na perna dele também, que dói também. Respira, respira. Respira, filhão, respira. Isso. Pô, esse capacete não para. Bate por dentro da perna dele, por dentro. Ah, nocautinho louco com o joelho agora. Uma luta eu ganhei. Ah, deu com o joelho na minha. Eu disse que uma eu ia ganhar.
Caiu no meu joelho aqui, ó. Vai, Petruco. Falta quanto? Quanto tempo? Isso, gancho, gancho. Vai. Petrucco, uma sequência de gancho na frente. Chute embaixo, chute embaixo. Isso, isso, isso. Aí Vai. virou briga. Vai pro ground and pound. O Petrucco virou briga. Vai pra cima, Petrucco, vai pra cima. Vamos, 10 segundos, Petrucco. Vamos. Ele cansou. Bate isso. Pô, cara, já deu 6 minutos já. Vamos, vamos, 10 segundos. Vai por cima, vem por isso, Vai, né? não para de bater. Vamos, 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 pra cima, pra cima. Vai, não para, não para. Não para. Não para, vai! Corner, corner. Vem, vem, vem. Vem, vem. Ah, continua, vai, vai, vai. Vem, vem. Vem, vem, vem. Dado. Acabou já, Luca? É 2 ou 3? Acabou, Luca, né? Sim, sim. Vai, tá Luca.